E aí galera, baseado no comecinho do vídeo que eu acabei de mostrar para vocês lá no editor, vocês viram lá que eu coloquei a GBU 16. E baseado no vídeo anterior, como vocês podem ter visto lá, estamos fazendo mais outro teste aqui. No teste anterior, se vocês procurarem no meu canal lá, eu joguei duas GBU 12 nesse alvo aqui, peraí. Nessa construção dessa casa aqui, ó. Assim que a bomba caiu aqui, ela parecia que estava caindo em cima de um marshmallow, né? Ela afundava. Mas nesse caso aqui, ela afundou, começou a pegar fogo e depois explodiu. Depois eu dei uma volta e joguei mais duas GBU-12 em cima do tanque. Não aconteceu nada. É o famoso beta em desenvolvimento, pessoal. Agora vamos fazer um teste com a GBU-16 e vamos ver o que, que acontece quando ela cair em cima da casa lá. Bora lá. Estamos a 45 milhas do alvo. Só configurar um negócio meu aqui. Segredo de estado, pessoal. Só descer o TGP ali para o alvo. Um pouquinho para a esquerda. Opa, direita, animal. Vamos mudar aqui um sensor. Vamos aumentar, dar um zoom aqui. Só conferir se ele está em cima aqui. Aqui, ó. Bem em cima aqui o ciclo redondo do nosso waypoint, para onde o TGP tem de ir. É lá onde eu digitei as coordenadas, baseado no vídeo anterior. O vídeo não era sobre waypoint não, mas lá dá para entender a mesma coisa. Estamos aqui em cima da área, deixa eu dar outro zoom aqui para ver se eu acho o alvo. Baseado na foto de satélite e no vídeo anterior, dá para achar ele aqui. A princípio é essa casinha aqui, ó. É, parceiro, não é só digitar... Como é que fala? Não é só digitar as coordenadas, não. Tem que ter foto de satélite. Sei lá, se eu jogo a bomba em cima da casa de um fazendeiro lá, sabe como é que é, né? A imprensa pega no pé, filho. Vamos ligar o armamento aqui. Só conferir aqui, GBU-16, para ficar bonito no vídeo. Pera aí, Storm. GBU-16, selecionado. Vamos jogar duas bombas. Vamos ver o que acontece quando cai em cima da casa. No vídeo anterior, você viu que ela caiu e não explodiu. Duas GBU-12 caindo em cima de uma casinha daquela, era para ter pelo menos explodido. Mas não, ela caiu e depois pegou fogo. Só configurar aqui, armado. Não, fire, não. Vamos colocar a marca. Não vamos usar o laser. Vamos usar o laser na volta jogando em cima do tanque. Vamos ver se acontece a mesma coisa que aconteceu no vídeo anterior, né? Lá nós usamos a GBU-12, aqui uma GBU-16. Vamos dar uma olhada lá fora. É, tá meio pálida ela, mas fazer o que, né? Engraçado que essa aqui é a versão do DCS World. A versão do DCS World Beta, ou melhor, Beta, isso mesmo. Beta, isso mesmo. A versão do DCS World Beta, a cor da GBU-16, lá é verde, aqui ela é branca. Como esse aqui é o produto final, eu acredito que deve ser isso mesmo. Bora lá. Só centralizar aqui o sensor. Vamos dar outro zoom aqui para ficar bem marcadinho. Olha o tanque ali que nós vamos ter que pegar depois. Olha ele aqui, ó. Só que nós queremos a casa agora. Vamos ver se assim que a bomba cair em cima da estrutura, se ela explode. No vídeo anterior, eu usei duas GBU. Duas GBU-12. E lá ela só caiu e depois pegou fogo e depois explodiu. Por padrão, devia ter explodido. Mas fazer o que, né? Esses programas que vive sendo atualizado e ainda está em desenvolvimento. AV8B Sierra. Esse cara aqui é um beta, pessoal. Então não culpa ele, não. Ok, marcadinho. Point. Área. Point. Área. Beleza. Point. Área. Tá marcado. Beleza. Vou nem mexer no piloto automático. Deixa ele alinhado aqui. Não tá tão desalinhado assim. Não vou nem mexer aqui, porque senão eu vou ter de editar o vídeo. Vou ter de fazer outro vídeo. Deixa eu só acionar aqui. Fire. Beleza. Aí, ó. Tá vendo o piscando aqui do marca?
Pronto, vai cair em cima da casa. E nós vamos ter a imagem lá pertinho para ver. Pera aí, rapidinho. Bem aqui, ó. Vamos ficar bem aqui pertinho. Vamos ver. Primeiro tem que liberar aqui, só um instante. AV8B Sirhell, estamos fazendo teste de GBU12, que já passamos para 16. Acerta, filho, fica quieto aí. Alinhado? Beleza, vai descer. Descendo. Ok, duas bombas descendo. GBU 16, mas o teste é da GBU 12, pessoal. Porque no vídeo anterior virou uma meleca. Pera aí, só ver a arma caindo. É, minha filha, você vai pra onde? Olha lá pra onde que estão indo, ó. Aí eu não aguento, não, filho. Olha lá. Quem é que aguenta um trem desse? Ó. Tem cabimento? Agora olha aqui. Você não tá travado. Fire. Marca. Armado. Vamos diminuir o zoom aqui. Quem é que aguenta um trem desse? Imagina você numa missão. Puta que pariu, filho. Vamos fazer o seguinte, pessoal. A mesma esqueminha do vídeo anterior. Vou dar uma editadinha aqui, vou ali na frente e volto. Já volto. Ok, ok. Já estamos alinhados aqui. Com muita dificuldade, mas alinhou. Pera aí, vamos ligar o laser aqui. Laser em cima do tanque, pessoal. Estamos com a GBU-16. Vou dar um zoom aqui. 32, 38. Vamos ligar aqui. Fire. Travado. Travado. Laser. Vamos ver se agora. O que que acontece quando a GBU-16 cair lá? Lá, travadinho com laser. Vai descer já já. Se ele explodir, eu volto e jogo de novo em cima da casa. Vai descer. Descendo. Beleza, descendo. Olha lá, ó. Em cima, tá travadinho. Vamos ver a bomba lá. Ah, pelo menos o rumo tá certo. Olha lá pertinho da casa. Vamos ver o que que vai acontecer. Aí, viu? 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 Agora vocês viram. Isso aqui é a prova. Olha como é que esse trem tá. Tá merda, vi. Desculpa aí, pessoal. Desculpa aí, mas tem de reagaçar o verbo mesmo. Nossa senhora, assim. Vou dar mais uma chance pra esse cara. Isso aqui é só um teste, pessoal. Vamos voltar e jogar a bomba de novo em cima da casa. E vamos ficar só com a vista externa, interna aqui. Só o seguinte. Vou ali na frente e volto. Rapidinho. Só uma edição rapidinha. Ok. Estamos aqui de volta. Vamos tentar de novo. De novo. Vamos ver agora. Vamos trocar o sensor. Beleza. Vamos dar um zoom ali. Nossa senhora. Essa tela aqui é foda, filho. Olha lá. Em cima da casa. Ó. Ih, combustível já era. Marca, fire. Você viu que não é questão de travamento não, viu? O DCS-8 tá de sacanagem com a gente, pessoal. Olha lá, travadinho o alvo, ó. Você viu como é que a bomba cai em cima do alvo, né? Parece que tá atravessando um marshmallow. Vai descer. Mais uma vez.
Esse aqui é o DCS World. No DCS World Beta, a bomba explodiu. Aqui não quer explodir, não. Vai descer. Descendo. Duas bombas GBU-16 descendo. Vamos dar uma olhada nas cabritinhas. Pra onde que elas estão indo agora? Você viu que no primeiro lançamento elas foram lá pro mar. Não sei porquê. Esse aqui é uma GBU-16. Olha lá embaixo, bem pertinho, aqui, ó, em cima da casa. Vamos ver se vai fazer igual fez com o tanque. Fica olhando aí. Aí, tem cabimento? Gostei, bebê. Tem cabimento? Tem cabimento? Nesse mesmo vídeo aqui, ó, a bomba não explodiu da primeira vez. Dei a volta. Joguei duas bombas em cima do tanque, não explodiu. Dei a volta. Joguei de novo em cima da casa, explodiu. E só pra de sacanagem, pra ter certeza, vou dar a volta de novo e vou jogar de novo em cima do tanque. O vídeo vai ficar longo, mas eu quero saber por que esse treino não funciona. Querer não quer não, quer nem saber, viu? Quero que os caras resolvam. Pera aí, já volto. Vou lá na frente e volto. Ok, já alinhamos aqui de novo, vamos jogar de novo duas GBU-16 em cima do tanque, usando o laser. Se bem que pelo que eu tô vendo que faz diferença nenhuma. Só que numa situação dessa, se usa o laser, não é questão de travamento não, como vocês podem ter visto lá. Na primeira passagem, não deu nada, na segunda deu. Vamos ver aqui se a lógica funciona, né? Se bem que de lógica aqui não tem nada, né, filho? É, pera aí, só dá um zoom aqui. Fire, laser, marcado, travado. Aí, GB. Travado, GBU-16, marcando o laser em cima do tanque. Pera aí, só colocar uma câmera boa aqui. Essa aqui tá boa. Vamos ver o que vai acontecer de novo. Se a bomba vai cair no mar igual a primeira vez, ou acertou e destruiu a casa. Ok, travadinha lá, beleza, não é questão de travamento não. É o famoso beta. Ainda bem que a gente tá atravessando por isso, né? Aquela história, fiz parte da construção dessa aeronave. Descendo duas GBU-16. Marcado com laser, vamos ver se ela explode agora. Por favor, veja o vídeo anterior, que é a sequência desse aqui. É, parece que agora estão indo pro alvo, parece. Beleza, estão indo pro alvo, vamos ver lá de perto. Se vai explodir ou se vai atravessar, fica de olho aí. Aí, viu? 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 Vocês viram? Rapaz do céu, é sacanagem mesmo, meu filho. Desisto, pessoal. Olha lá. Desisto, por hoje chega. Ai, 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 por hoje chega. É isso aí, pessoal. DCS World, esse aqui é o DCS World. Eu fiz um teste no DCS World Beta. Eu consegui destruir o tanque, já a casa não destruiu. Aqui no DCS hoje já está ao contrário. A bomba caiu em cima da casa da primeira vez e não explodiu. A segunda vez explodiu e o tanque está daquele jeito que vocês viram, né? Já no beta lá, já aconteceu o contrário. Eu usei uma GBU. Ih, ai, ai. Ih, acabou o vídeo para vocês, pessoal. Com meu combustível aqui já acabou, não tem jeito não. Só conversar aqui. Já deu mais de 20 minutos mesmo. Como estava explicando, a GBU-12 lá no DCS World Beta funcionou só no tanque. Já aqui não quis funcionar.
Por isso eu falo, dá uma olhada no vídeo anterior pra vocês verem, porque a coisa tá feia, mas isso aí, pessoal, faz parte do show. Beta é isso mesmo, está em fase de desenvolvimento. GBU 16, não destrói alvo. Valeu, fui!